Oi gente, tudo bem com vocês? Bem, espero que sim. Hoje, gente, eu vim ensinar pra vocês como fazer uma slime com tênis pé. Primeiro você vai precisar de tênis pé, uma cola e alguma coisinha pra mexer. Primeiro você vai colocar um pouco da cola. Eu não vou fazer uma slime tão grande. Tá bom. Agora que você acrescentou a cola, você vai mexer. Coloca primeiro um pouco de tênis pé. Eu recomendo vocês colocar bastante, porque assim, tênis pé não dá muito efeito se você colocar bem pouco. Acrescentar esse pouco e vou mexer. Tentar. Ó, gente, tá nesse ponto? Se você tá fazendo uma slime, né, me acompanhando, você tá nesse ponto aqui, ó, vai acrescentar só mais um pouquinho. Beleza. Ó, o tantinho que eu acrescentei. Agora você vai mexer bem. Gente, eu vou mexer e quando tiver no ponto de pegar na mão, eu volto com vocês. Olha, gente. Há um pouquinho na minha cama. Tá. Então, a gente vai mexer, ó. Pega na mão. Gente, quando estiver ativada, eu volto com vocês. Olha, gente, ficou assim, ó, a textura da slime. Gente, aqui ainda tá ativando, tá? Por isso que tá meio grudento. Porque eu tirei agora do pote. Eu tô de umas melhoradas, porque que eu acho que eu tinha colocado espuma de barbear demais. Aí ela tinha ficado um pouquinho mais dura do que normal, mas coloquei um pouquinho de cola. Ficou melhor. Ó. Ela faz muito clique. Não tá perfeita, né? Mas na parte 3, gente, de slime, eu talvez vou fazer a amolação slimes minha que estão muito thick ou muito duras. Essa não tá muito, gente, mas é por causa que essa não deu muito certo. Então, gente, olha, quando vocês forem acrescentar espuma de barbear, vocês acrescentem poucas, porque espuma de barbear dá efeito pra sua slime, tá? Ah, nossa, gente, depois já vai ficar um pouquinho dura, fica normal. Mas ainda tá ficando muito bubble pop. A produção tá mexendo, né? Barra Maria Eduarda. Duda, né? Oi, gente. Olha, tá muito boa, né? Então, gente, esse foi o vídeo que você gostou, deixa super like. Super like. Se inscreva no canal, ative o sino das notificações e até a próxima. Tchau, gente. Fui!